Olá, Deus te abençoe, graças a Deus. Sejam muito bem-vindos ao programa Mudança de Vida hoje. Muito obrigada por estar aqui. Que Deus abençoe demais a sua vida, a vida da sua família. Que as bênçãos do Altíssimo sejam derramadas aí com abundância. Que Deus te fortaleça e realize o desejo do seu coração. Que você receba saúde, saúde mental, emocional, física e espiritual. Que Deus dê a você visão. Uma visão revelada, um entendimento revelado, que a palavra entre de forma revelada. Em nome de Jesus, eu oro para que o nosso povo veja. Eu continuamente estou pedindo, Senhor, nos dê visão ao nosso povo. Porque onde não há visão, o povo perece. Eu peço muito, Senhor, nos dê sabedoria, inteligência, inteligência espiritual, discernimento, visão, um espírito estável, continuista, consistente, continuismo, consistência, estabilidade. Sabe, nós precisamos ter constância na vida, nós precisamos ser estáveis. Disciplina determina o seu destino, o meu destino, o nosso destino. A disciplina ou a falta dela vai determinar o nosso destino. Porque se você não tiver disciplina, autodisciplina, autocontrole, você não vai cumprir com tudo que Deus determinou para a sua vida. Você não vai chegar lá. Seu destino será alterado. Você vai parar em algum lugar. Como eu vejo, gente parada à beira da estrada, que desistiu, tomou rumos errados. Paulo disse aqui em 1 Coríntios 9, 23, faço tudo isso por causa do Evangelho para ser coparticipante dele. Vocês não sabem que de todos os que correm no estádio, apenas um ganha o prêmio? Corram de tal modo que alcancem o prêmio. Todos os que competem nos jogos se submetem a um treinamento rigoroso. Olha aqui. Para obter uma coroa que logo perece, mas nós o fazemos para ganhar uma coroa que dura para sempre. Então, ele está deixando bem claro que a nossa vida cristã é uma corrida. E ele continua. E há uma meta. A meta é ganhar. Olha aqui. Corram de tal modo que alcancem o prêmio. Ganhar tudo que Deus planejou e prometeu para nós. Corram de tal modo que alcancem o prêmio. Todos os que competem nos jogos se submetem a um treinamento rigoroso para obter uma coroa que logo perece, mas nós fazemos para ganhar uma coroa que dura para sempre. Aleluia! Então, Paulo fala de correr. Paulo fala de ganhar, e isso significa que alguém perde. Tanto que ele fala aqui, ó. Sendo assim, não corro como quem corre sem alvo, e não luto como quem esmurra o ar, mas esmurro o meu corpo e faço dele meu escravo, para que depois de ter pregado aos outros, eu mesmo não venha a ser reprovado. Então, ele fala de uma corrida, e correr não é uma tarefa fácil. Não é fácil. Demanda realmente toda uma disciplina e um treinamento. Se eu disser para você, corra aí agora e tal, se você, dependendo de como você está, você pode até ter uma queda de pressão, um mal-estar. Como eu já vi pessoas assim, ficarem zonzas e terem que deitar e terem uma sensação de desmaio, porque não tinham preparo. Então, você vê que ele fala de um treinamento rigoroso, de uma disciplina, e ele usa, diversas vezes o Paulo usa o atleta como exemplo, o soldado, para se referir a essa nossa vida, o nosso cotidiano. Todos se esforçam rigorosamente para atuarem, tanto o atleta quanto o soldado. Eles passam por treinamentos. E nós, como crentes, estamos sendo treinados aqui. E temos que ter essa disposição de nos doarmos perseverantemente, crescer em Deus diariamente. Nós vamos crescer diariamente, diariamente. Um pouco mais, um pouco mais. Então, o Paulo está falando aqui de quem ganha, mas tem quem perde. Corram de tal modo que alcancem o prêmio. E para isso nós vamos precisar de disciplina. Nós estamos sendo treinados, nós precisamos passar pelo treinamento sem desistir. Precisamos ser perseverantes, continuistas, consistentes. Todos os que competem nos jogos se submetem a um treinamento rigoroso. Eu não sei por quê, que tem tanto crente que reclama. Reclama e reclama. Reclamar não vai te ajudar. Quanto mais você reclama, mais você vai entristecer o Espírito Santo. Façam tudo sem murmurações e queixas, questionamentos. Nós não estamos aqui para murmurar, para questionar, porque isso não vai nos ajudar, isso vai atrapalhar a nossa vida. Se você é uma pessoa que vive reclamando e murmurando e questionando, isso só vai travar a sua vida. Isso não vai te levar a lugar nenhum. Isso amarra a vida da gente, entristece o Espírito Santo. Então, todos os que competem nos jogos se submetem a um treinamento rigoroso para obter o quê? Uma coroa que logo perece. Mas nós o fazemos para ganhar uma coroa que dura para sempre. Quer dizer, o que nós estamos fazendo, ninguém vai poder tirar de nós, não vai murchar, não vai estragar, não vai enferrujar, ninguém vai poder roubar de nós. Ninguém. É algo que vai durar para sempre. Então, vale todo o esforço, toda a entrega para perseverar em Deus, buscar a Deus, agradar a Deus, se submeter a Deus dentro daquilo que Ele está requerendo. Sendo assim, eu amo isso aqui. Eu não corro como quem corre sem alvo. Eu estou correndo. Eu gosto porque Paulo usa sempre essa imagem da corrida. Corram a carreira que foi proposta. Eu corro, corram, corram. Quer dizer, é uma corrida. E para você correr, você precisa desse treinamento. É uma corrida. Vai demandar, sim, um esforço, uma entrega, renúncia. E às vezes eu vejo que as pessoas querem muito, elas querem, mas elas não querem se doar. Elas não querem esforço nenhum. Elas querem as vitórias, mas elas não querem fazer cooperar com Deus. Elas não querem fazer aquilo que cabe a elas. Sendo assim, não corro como quem corre sem alvo e não luto como quem esmurruar. Eu não estou aqui fazendo coisas que não vão me levar a lugar nenhum. Eu corro com alvo, eu tenho um alvo, eu tenho metas bem definidas. Quem são as pessoas frustradíssimas? São aquelas pessoas que não têm meta, elas não têm meta nenhuma. Elas não têm metas, elas não têm objetivos, elas vão vivendo a vida. E é por isso que muitas se deprimem. Nós precisamos de metas, e muito bem definidas, tudo muito bem especificado, tudo muito bem claro. Quantas vezes eu já disse aqui, nesse programa, que nós precisamos visualizar, meditar de propósito naquilo que nós queremos atingir, e nós precisamos declarar, e nós precisamos anotar, e é muito bom quando nós pegamos imagens e olhamos para as imagens. Nós precisamos ter metas bem definidas. O que é que eu quero? Eu tenho que saber o que eu quero. E eu tenho que saber por que eu quero. Eu sei o que eu quero, então por que eu quero? Porque as intenções e motivações são muito importantes para Deus. Por que você quer? Eu quero. E por que eu quero? O que eu vou fazer com isso? Qual o meu objetivo e interesse? Os meus motivos são saudáveis, relevantes, nobres. Eu preciso ter metas bem definidas. Eu não posso viver a minha vida assim. Ah, tá bom isso aqui também. Ah, seja o que Deus quiser. Mas ele diz: peça. Busque, bata, apresente ao Senhor tudo que pedires em meu nome, crendo recebereis. E assim, e vai embora. Eu devo apresentar a Deus. Aí, se não for da vontade de Deus, você não vai receber. Eu sempre digo, apresente a Deus com consistência. Seja firme, consistente, mostre. Pense, Paulo falou, eu já li aqui diversas vezes, que eu chamo como, considero um filtro. Filipenses 4, pense no que é bom, no que edifica, no que constrói, no que é de boa fama, no que é excelente, no que se pode dar louvor. Vamos pensar em coisas grandes. Eu ainda ontem li aqui, ó, que fala na Amplificada: pois como ele pensa em seu coração, ele também é em comportamento. Vai refletir, o que eu penso vai refletir no meu comportamento, no meu estilo de vida. Aí eu não gosto da minha vida, mas eu preciso ir na fonte. Eu tenho que ir lá, na nascente, onde tudo começa. Na raiz. Eu preciso sofrer uma renovação mental, não posso mais pensar da mesma maneira que eu tenho pensado. E eu preciso estabelecer metas. O que eu quero atingir? Eu quero atingir isso. Por quê? Eu também preciso saber os motivos. E isso estando nas minhas mãos, o que eu vou fazer? Ele tinha metas muito bem definidas. Sendo assim, não corro como quem corre sem alvo, e eu não luto como quem esmurra o ar. Porque se não é uma luta para não atingir nada, esmurrar o ar, você não vai atingir nada. Não, eu tenho alvo, eu tenho metas, eu sei o que eu quero, eu sei o que eu não quero, eu sei onde eu quero estar, eu sei onde eu não quero estar, eu sei muito bem o que eu quero. Eu sei. Eu tenho um alvo, eu tenho metas, e eu sei, e eu estou perseguindo. Corra de tal maneira que alcance, quer dizer, corra, coloca a força, persevera, vá até o fim, corram, de tal modo que alcancem um prêmio, corram, de tal modo que alcancem um prêmio, corram, de tal modo que alcancem um prêmio. Ele está dizendo: coloca a força que tiver que colocar. Faça o que tem que ser feito. Ânimo, coragem, poder de reação, vá! Aí ele fala algo que para mim é surpreendente. mas esmurro o meu corpo e faço dele meu escravo, para que depois de ter pregado aos outros, eu mesmo não venha a ser reprovado. Isso para mim é demais. Ele está dizendo, eu não quero chegar no final e ver um monte de gente vitoriosa e eu mesmo um derrotado. Preguei sobre vitória, preguei sobre salvação, preguei sobre vida eterna, preguei e eu mesmo perdi. Então ele disse, eu esmurro o meu corpo. Aí, o que eu digo a você? Dá um murro bem dado aí em você. Você vai ver que vai doer. Ah, mas dói. Daí, sabe, assim, mas com força. Dá num lugar, sabe, nossa, aqui, ó, bem aqui. No estômago, dói para... Você vai ver que vai doer. Se você realmente levar um bom murro, se você der um murro, eu esmurro, ele disse, eu esmurro o meu corpo. Você vai ver que vai doer. Se você começar a se esmurrar, vai doer. Vai doer demais. Dói. Então ele está dizendo... Eu faço o que tem que ser feito, mesmo que esteja doendo, mesmo que seja doloroso e difícil. Eu faço o que tem que ser feito. Eu faço do meu corpo um escravo. Então, eu tenho autodisciplina, eu tenho autocontrole. Eu não vou ceder para minhas vontades, para os meus desejos, para tudo que eu quero. Não, eu não vou ser controlado por pensamentos, por sentimentos, por emoções. Eu não vou ser controlado por qualquer coisa que cruze o meu caminho. Tem gente que é controlado por qualquer coisa. Por um pote de sorvete. Por um pacote de biscoito. Uma caixa de bombom. Pelas circunstâncias. Por uma crítica. Quantas pessoas, eu vivo falando isso, eu falei ontem, que são totalmente dependentes emocionalmente de pessoas, de um relacionamento. Basta aquela pessoa, se a pessoa tratá-la bem, ah, que maravilha, se tratar mal, ah, acabou a vida. Aí sai, cara fechada, desconta em todo mundo. É um inferno. A pessoa não é controlada pelo Espírito Santo. Ela não tem autocontrole, ela não tem domínio próprio, ela não tem autodisciplina. Consequentemente, ela vai sendo guiada por tudo isso que acontece e então ela vai alterando o destino dela, ela vai estragando com a vida dela. E eu vejo pessoas assim com a vida tão estragada, porque elas estão sendo esmurradas pelos problemas, porque exatamente não conseguem, exatamente isso, elas não conseguem esmurrar, fazer igual Paulo, esmurrar o corpo, fazer dele escravo e dizer, não, você não manda aqui, eu não vou fazer o que você quer, eu não vou fazer o que eu tenho vontade, o que eu tenho desejo, eu não vou ser guiado por emoções, eu não vou ser essa pessoa instável, volúvel, oscilante. Eu não vou viver com essa mente dividida. Eu não vou viver oscilando para lá e para cá. Não, eu não vou viver essa vida. E pessoas que tomam essa decisão, não, eu não vou viver assim. Elas são vitoriosas. Mas pessoas que não são disciplinadas, não têm autocontrole, elas são esmurradas. Se você não esmurra, você é esmurrado. Se você não esmurra o seu corpo, quer dizer, se você não diz não para você, a vida vai te esmurrar. E ela é impiedosa. A vida vai. Então, assim, Paulo disse, eu esmurro meu corpo, eu faço dele meu escravo, porque eu não quero chegar no final, após ter levado tantos à vitória, eu mesmo perecer e ser um derrotado. Não. Não, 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 não. De jeito nenhum. A Bíblia diz assim, ó, em Provérbios 16:32, melhor é o homem paciente do que o guerreiro, mas vale controlar o seu espírito. Mas vale se controlar. controlar suas vontades e desejos do que conquistar uma cidade. Olha aqui, autodisciplina. O que você vê aqui? É um treinamento pessoal que desenvolve autocontrole e caráter. É isso. Vai desenvolver autocontrole, caráter, que termina o quê? Numa vida eficiente, você vai ter êxito. Mas vale controlar o seu espírito do que conquistar uma cidade. Uma vida com Deus demanda disciplina, meu querido, minha querida. Uma vida com Deus demanda disciplina. E Paulo sabia, ó, mais vale controlar o seu espírito do que conquistar uma cidade. Paulo falou para Timóteo, 4:7, rejeite, porém, as fábulas profanas e tolas e exercite-se o quê? Na piedade. Ter uma vida piedosa. Uma vida voltada para agradar a Deus acima de tudo. Na Amplificada diz, disciplina-te com o propósito da piedade, mantendo-se espiritualmente apto. É exatamente isso. Uma vida piedosa é se manter espiritualmente apto. Até Deus nos disciplina. E por que Ele nos disciplina? Porque Ele nos ama. Repreendo e disciplino aqueles que eu amo. Por isso, seja diligente e arrependa-se. Na Amplificada, Apocalipse 3:19 diz assim, aqueles que eu carinhosa e ternamente amo, eu repreendo e disciplino. E mostrando-lhes suas falhas e instruindo-os. Por isso, seja entusiasta e arrependa-se, mude seu interior, seu modo antigo de pensar, seu comportamento pecaminoso. Busque a vontade de Deus acima de tudo. E se afaste de tudo que possa te contagiar. Ainda Paulo disse, aqui em 1 Coríntios 15:33, não se deixe enganar. As más companhias corrompem os bons costumes. Se isso aqui vai me influenciar negativamente, não quero. Se eu percebo que Deus está me disciplinando, é porque Ele me ama. Paulo tinha algo maior dentro dele e ele estava disposto a fazer o que fosse necessário, tanto que ele disse em Atos 20:24, todavia não me importo nem considero a minha vida de valor algum para mim mesmo, se tão somente puder terminar o quê? De novo, corrida! E completar o ministério que o Senhor Jesus me confiou e testemunhar do Evangelho da graça de Deus. Você vive para quê? Aqui, ó. Ele vivia para algo grandioso, estava tudo muito bem definido dentro dele. Nós estamos numa corrida. Esmurre o seu corpo, faça dele seu escravo. Não seja dominado por qualquer coisa. Tem gente que é vencido por qualquer coisa. Quantas vezes eu vejo pessoas sendo vencidas por seus sentimentos, sentimentos de desânimo, de apatia. Vencidas porque está frio, está difícil, estou cansado, estou com fome. Paulo, eu tenho um propósito maior e eu vou até as últimas consequências. Eu tenho algo maior, eu estou numa corrida e eu estou disposto a ganhar esse prêmio. Ninguém vai tomar ele de mim, não. Aí você vê a história desse homem. O maior apóstolo fez uma obra estrondosa, nos abençoa todos os dias quando lemos. Mas porque esse homem viveu para algo maior, viva para algo maior, esmurre o seu corpo. Porque quando você mesmo não se esmurrar alguém, a vida vai te esmurrar. Tem um alvo? Para de esmurrar o ar. Faça do teu corpo seu escravo. Persevere, lute, vá até o fim. Em nome de Jesus. Nós precisamos entender. Deus nos disciplina porque Ele nos ama. Então, quando nós realmente temos amor à nossa vida, amor ao nosso Deus, nós vivemos uma vida disciplinada. Nós temos autocontrole. A falta da disciplina vai, assim, determinar. Tenha certeza, disciplina ou falta dela vai determinar o nosso destino, onde nós vamos chegar, que tipo de vida nós vamos ter. Porque para muita gente, até começar não é o problema, mas começa, para, não vai até o fim. Outros nem começam. Nós precisamos dar passos de fé e ir até o fim, com confiança. Nós precisamos ser diligentes, disciplinados e ter autocontrole. Não deixar que as coisas nos dominem, que o mal tenha poder sobre nós, usando dos nossos próprios sentimentos. Levante-se. Se crer e desejar, quiser orar comigo, prepara algo que queira que receba oração. Eu volto já para nós orarmos. Momento da oração. Ó, meu Deus querido, eu oro para que essa palavra tenha entrado de forma tão clara que não fique nenhuma sombra de dúvida e que decisões estejam sendo tomadas agora e que ela receba toda a força que precisa para agir a fé em tudo que ela está aprendendo. Abençoa lares, famílias, todos que enviaram os seus pedidos para oração, consagro tudo e tudo que foi colocado para receber oração. Eu determino vitórias e mudanças, eu abençoo os meus amigos e companheiros semeadores e peço abundância para esses fiéis e peço que o Senhor levante mais semeadores, porque nós precisamos. Onde esse programa estiver chegando, que vidas estejam sendo libertas e que estejam se conscientizando através desta palavra, que tenham um discernimento, um entendimento e se coloquem lá à disposição do Senhor e saiam praticando. Senhor, o Senhor ama cada vida, o Senhor nos ama. E o Senhor está falando conosco com muito amor. E é para nos abençoar. Muito obrigada. Eu peço a tua bênção e dou a minha bênção. Obrigada a Deus. Amém. Amém, amém. Graças a Deus. Amém. O número do Disque Vida é 0, operadora 11, 3296-9449. Rua Taquari, 995 na Moca, onde eu fico e onde vou estar domingo às 9, com a reunião das primícias para os comprometidos com Deus. E vamos realizar o clamor dos 52 dias e é sempre uma bênção. Hoje a reunião do Deus que sara às 7 da manhã, depois às 9, 15, 19 e 30, amanhã o clamor dos 52 dias. E hoje o clamor dos 52 dias, claro, porque nós estamos nos 52 dias, então amanhã às 7 da manhã é o meio-dia, e assim não paramos. É sempre de fé em fé, de glória em glória e para uma glória maior. Conte sempre com a gente, amamos você. E se o Senhor Jesus não voltar, eu vou continuar aqui falando de vida e mudança de vida. Bom dia, amém. Forevermore, sailor to the sea, but the soldier.